Atenção, preste muita atenção. Você está no paredão e deve indicar alguém imediatamente para ir ao paredão com você. Você pode indicar qualquer um da casa, menos o líder e quem estiver imune. Reúna todos e comunique a sua decisão. Bora! Eu e você no paredão. Bora. Eu sabia que ele ia te colocar, eu acordei, eu passei de pijama, eu vi ele deitado, eu falei, vai tocar esse Big Fone. Eu me troquei, fiquei aqui sentada, só esperando. Não, mano, eu te admiro muito. Eu também. Muito bem. Coragem do c*** que você teve. Coisa que ninguém teve aqui dentro. E aí? Que p***? Ué, bora. Tô de boa. Isso aí. Bora. Chegou o dia. É isso. Muito nervosa. O que que você é corajoso? Faz parte do game. E tu tava aqui do lado? Tava dormindo. Acordei com o Big Fone. Mas eu acho que ela já tava por aqui, porque no primeiro toque eu acordei. Aí eu olhei assim, quando eu fui levantar, ela tava correndo já. Tinha o que fazer. Mas na hora que ele levantou a cabeça, eu já tava no Big Fone. Você não tá entendendo como? Gente, a gente tem que ser estratégica agora. Só tocou duas vezes. Vai ser só voto em ordem dele. Vai ser só dois votos. Líder e casa, então. E aí tem que ver quem que vai pela. Não pode mandar comigo e com o Arthur, por exemplo, Gustavo. Ou Lucas. Vamos pensar. Eu acho que ali tá uma boa. Porque ela se junta Lina comigo. Também. Se mandar alguma coisa com o Arthur. A Lina seria bom. Agora muda toda a dinâmica do jogo. Que loucura. Como é que estão dormindo? Bora buscar esse quarto aí. Vou dormir a tarde. Quarto paredão? Aí fiquei aqui, sentei. Quarto. Caraca, bicho. Mas sabe qual que é o negócio? Não vai ter como ser, tipo, eu, Arthur e Lina, porque tem a indicação do Pedro. Que é o que vai ser a Jess. Mas ela vai ser coadjuvante. Se for tipo Jess, Jade e Arthur, e Jess sai, aí a gente fica puta que... Não sai. Também acho que não, acho que a gente... Não sabe. Mas imagina. Você acha que o público lá fora finalmente conseguiu colocar eu e o Arthur no mesmo paredão, faltando, mano, 14 pessoas? Tipo, achei que fosse demorar pra isso acontecer. Só que a hora que bateu na minha porta, eu falei, eu não vou ser incoerente, é o que eu quero. Lógico. Não aguento mais. Toda vez tem discussão, toda vez ele tá bolando coisa pra com a gente. Vocês vão ver se, mano, se rolar isso e ele sair, você vai ver como vai mudar as coisas aqui dentro. Exatamente. Não, mas foi muito rápido. Porque eu já imaginava que era você estar no paredão. Bora. Boa sorte, bora. Obrigado. Bora. Toma aí, pô. Você foi até lá? Nunca. Você achou que eu vou falar com ele? Nunca. Hoje não. Eu não consigo. Eu dei a mãozinha e falei, é isso, velho. Boa sorte. E como ele tá? Não, ele tá sério. Se formar nós dois mesmo, tipo, nenhum voltar no bate-volta, ou mesmo for autoimune, a pessoa que for no paredão vai ser indiferente. Eu acho que vai ficar entre eu, o paredão vai ser eu e ela. Ou sei sai não. Eu ou sai ela. Sei não. É, eu acho. Se prepara que hoje é a noite, eu vou pro rolê. Ei, essa é a primeira felicidade do Lollipop, hein? Primeira felicidade do Lollipop. Primeira felicidade. E olha só, quando a felicidade puta é então tá se fudendo. Mas que puta felicidade, viu? Por essa, ele não esperava. Ele não esperava. Terceira vez que eu coloco ele no paredão, gente. Mas agora brasileiro não amigo, desiste nunca! Mas olha aqui. Tu é coerente com as coisas que você fala. O cara te bota como protagonista, fala que tu é rival dele aqui e ele bota as amigas suas. Só que, mano, que tem que ter coragem, tem que ter coragem, velho. Tem que ter coragem. Não queria ir pro paredão, não. Com certeza, amiga. Quem quer ir? Acho que esse é o momento que o Arthur tá assim, devia ter dado o monstro pra ela. Sim. Nossa, total. Nossa, fui muito burra. É, por isso que eu falo, esse jogo, a gente tem que se aproveitar das oportunidades que a gente tem de jogar. Você acha que se ele realmente tivesse atendido, ele teria dado para a Laís mesmo? Claro. Mas aí seria fraqueza dele, né?
Eu acho que ele tem um pouquinho de medo. Ele, não, acho que ele tem receio por enfrentar essa situação. Já. Que responsa maior ainda que eu vou botar no paredão, mano. Por quê? Mano, esquece. Se ficarem os dois, o foco vai ficar entre vocês dois, né? A disputa do paredão. Isso, com certeza. A terceira pessoa não vai nem se cócegas. Agora eu fiquei nesse pensamento aí agora. A pessoa que eu indicar pra onde vai voltar. Desfaz aí o paredão que vocês vão. Não, vou desfazer. Foi só pra ter uma noção, tipo, do que tava acontecendo. E que, tipo, eu acho que vai dar imunidade pro PA. É, eu acho. E aí tem que ver quem que a galera vai. E olha, só que eu quero conversar amanhã com o Gustavo, pra eu ter uma noção. Tu tenta dar uma conversada com o Lucas também, porque o Lucas tá muito próximo do Arthur. E o Gustavo também, eles estavam juntos nessa. Que loucura, nossos boys, tudo. Olha aqui, eu estava olhando o Arthur conversando na festa. Aí depois eu fui comentar com o Gustavo algumas coisas que eu tinha escutado. E aí ele pegou e falou assim: você não precisa estar conversando, você não precisa estar olhando a conversa dele, porque eu estou com eles nessa. Porque eu sei que eu tô na reta. Entendeu? Olha, batendo na mãozinha do Arthur. Eu também fui lá, dar boa sorte. Boa sorte, quero que ele saia, então eu quero que ele saia agora. Boa sorte. Ô Jade, agora me conta, tu quer sair no bate e volta? Não, seria interessante eu ir logo e a gente resolver isso, né? Mas, tipo, vou ter que jogar. Vou jogar o bate e volta, tipo, inevitável, você tem que escolher as coisas. Se sair os números, é sorte. É uma situação que eu sinto que só vai ser resolvida quando for os dois e um dos dois sair. Agora, irmão, se eu ficar e ela sair, o bagulho vai ficar doido. O repórter vai estremecer. Vai quicar alto. Pô, tá vendo? Nem mole, devia ter tirado a mina do VIP. Soubesse? Aham, imagina. Viu, Arthur? Só vê isso agora. Eu devia ter botado a chave no monstro. Desperdiçou uma cartada. É, mano, tu acha que a melhor escolha era chamar ele pro paredão? Sim. Cara, você não percebe que ele tá indo um por um do Lollipop até chegar em mim? Se ele atendesse, você acha que ele me puxava? Puxava a Laís. E se ele atendesse e se virasse líder semana que vem, colocava ele. Mas... não ia parar. Cara, acho que agora eu indicando a Jess, a Jess vai só passear no paredão, só foi com você, com o Arthur. Vai, a não ser que... você ou o Arthur, ou o Arthur um bate saia, bate. Exato. Até ir pro paredão, eu mesma que me coloco, né? Me coloquei no monstro. E agora, meu primeiro paredão, se eu não voltar, vai ter sido eu mesma. Ai, ai, e aí, PA, qual vai ser? Fica Jade ou fica Arthur? Fica PA. Ah, você vai junto com a gente?